Bom dia, crianças do terceiro ano! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Na nossa aula de hoje, de português, nós vamos fazer a correção, certo? Da nossa atividade da aula passada, que foi sobre pronomes. Pronome pessoal e o pronome de tratamento, certo? Ficou a página 71 para vocês fazerem. E a 69, tá bom? Vamos começar com a correção da página 69, que diz assim. Atividades, primeira questão. Reescreva as frases substituindo a expressão em destaque por um pronome pessoal. Item A. A acessibilidade é muito importante para a sociedade. Todos deviam se preocupar com a acessibilidade. Aí, ó, vocês iriam, né, substituir essa palavra, acessibilidade, que está aí negrito, por um pronome, certo? Pronome pessoal. Ó, a frase iria ficar assim. A acessibilidade é muito importante para a sociedade. Todos deviam se preocupar com ela. A palavra acessibilidade vai ser trocada pelo pronome ela. Então, a frase fica: a acessibilidade é muito importante para a sociedade. Todos deviam se preocupar com ela. Item B. Eu e meus amigos vimos duas araras. Eu e meus amigos ficamos impressionados com as araras. Ó, aí vocês iriam trocar tanto eu e meus amigos quanto as araras, certo? Iriam substituir. Ficaria, ó, eu e meus amigos vimos duas araras, nós ficamos impressionados com elas. Então, eu e meus amigos vimos duas araras, nós ficamos impressionados com elas. Item C. Meus tios gostam muito de pescar. Meus tios me convidaram para pescar no sítio no final de semana. Aí, vocês iriam substituir, né, meus tios. E ficaria assim, ó. Esse segundo, meus tios, né? Ó, ficaria: meus tios gostam muito de pescar. Eles me convidaram para pescar no sítio no final de semana. Meus tios gostam muito de pescar. Eles, substituindo meu tio, meus tios, me convidaram para pescar no sítio no final de semana. Segunda questão. Complete as frases com os pronomes pessoais do quadro abaixo, de acordo com o contexto. Aí nós temos vários pronomes, não é isso? Item A, ficaria assim, ó. Hoje eles vão ao cinema comigo. Então vocês iriam preencher no item A com o pronome eles e comigo. Certo? Lembrando que eles é pronome pessoal reto e comigo é pronome pessoal oblíquo. Item B. Eu quero dividir meu lanche contigo. Eu quero dividir meu lanche contigo. Item C. Você comprou esse presente para mim? Você comprou esse presente para mim? Item D. Nós queremos que vocês viajem conosco. Nós queremos que vocês viajem conosco. Item E. Tu gostas de sorvete de abacaxi? Tu gostas de sorvete de abacaxi? Pronto. Finalizamos a página 69. Agora vamos para a questão 1 na página 71. Atividade. Primeira questão. Reescreva a frase a seguir utilizando
tratamento de acordo com a indicação da pessoa. Lembrando que aqui, né, já é atividade referente ao pronome de tratamento. Ó, você se hospedará na cidade por uma semana. Essa é a frase, certo? Aí vocês iriam modificar de acordo com cada pessoa, certo? No item A, para a pessoa idosa, como iria ficar essa frase? A senhora ou senhor se hospedará na cidade por uma semana. A senhora / ou senhor se hospedará na cidade por uma semana. Item B, se fosse falar com o príncipe. Vossa Alteza se hospedará na cidade por uma semana. Item C, para o rei. Vossa Majestade se hospedará na cidade por uma semana. Ok? Pronto. Finalizamos nossa correção. Agora nós temos a atividade de hoje, que é uma produção textual, certo? E na produção textual de hoje, crianças, vocês vão criar, né, vão fazer uma tirinha. E o que é uma tirinha, professora? Tirinha é um gênero textual que é realizado com uma sequência de quadrinhos, com o objetivo de divertir o leitor ou apresentar uma crítica relacionada aos valores sociais. Nós podemos ver tirinhas em livros, em revistas, certo? E nós temos aqui alguns exemplos, né, de tirinhas muito conhecidas, que é da Mafalda, do Calvin e Haroldo, do Garfield. Com certeza vocês já viram em algum momento uma dessas tirinhas, ó. E eu trouxe até aqui os exemplos, ó. Tirinha da Mafalda, do Calvin, do Haroldo e do Garfield, certo? Nessa da Mafalda diz assim, ó: eu era assim, ela dizendo, eu era assim, né? Eu era pequenininha. E já ouvia dizer que o país estava em crise. Aí ela se mede, né? Vê que cresceu, aí ela diz: agora já sou assim. E continua a ouvir dizer que o país está em crise. Né? Agora nós temos uma tirinha do Haroldo aqui embaixo, do Calvin do Haroldo. Diz assim: amanhã na escola vamos falar sobre notícias da atualidade. Isso o Haroldo dizendo, o Calvin dizendo para o Haroldo, né? Aí de novo, Calvin: cada aluno vai ter que levar um artigo do jornal para ler e explicar para a turma. Aí o Haroldo diz: que artigo você escolheu? Este aqui: alienígena casa com clone de Elvis com duas cabeças. Na verdade, não tem muito o que explicar, né? Então, aqui é a tirinha. Percebam que essa tirinha da Mafalda, ela já tem um lado mais crítico, né? Já está fazendo um pouco de uma crítica de que sempre se ouviu dizer que o país estava em crise, né? Desde quando ela era pequena até quando ela cresceu, está fazendo uma crítica. Calvin e Haroldo não, aqui já é mais divertido, né? Mais para diversão essa tirinha. E por último, a do Garfield, que diz assim: o Garfield e a aranha, né? Isso aí. Como você tá? O Garfield pergunta. De mal a pior, a aranha responde. Essa dor nas costas está me matando. Aí Garfield pega aqui um jornal, né, e diz: quer que eu te faça uma massagem? Aí a aranha responde: uau, é um milagre, né, para não levar a massagem do Garfield. Então ela já ficou boa no instante. Então percebam que essas duas aqui é mais para divertir o leitor, né, mais engraçado, diferente da Mafalda, certo? Ó, a nossa proposta da atividade, ó, na página 72. Na leitura deste capítulo, você aprendeu o que é acessibilidade com a HQ dos personagens Luca e Marina, da Turma da Mônica.
aquela história lá que a gente leu. Para esta produção, você vai criar uma tirinha, ou seja, cada um de vocês vão, né, criar a própria tirinha de vocês, tá bom? Seguindo aqui as orientações, certo? Ó, aí, para planejar a tirinha, vejam um exemplo de tirinha abaixo. Essa tirinha aqui é Devaneios de Sigmund e Freud, certo? Às vezes eu preciso de um tempo sozinho para recarregar a bateria. Tudo bem, todo mundo precisa de um tempo sozinho, eu te entendo. Obrigado, não dá para ficar com o celular descarregado em público, não é isso? Observem aqui a tirinha do Sigmund e do Freud. Oh, crianças, observem aí que esses personagens, eles são, né? Esse branco com preto, né? É um cachorro, né? Esse branco com preto é um cachorro. E esse laranjinha é uma raposa, tá bom? Então, os personagens dessa tirinha é um cachorro e uma raposa. Na tirinha da Mafalda, a personagem é uma menina. Na tirinha do Calvin e do Haroldo, os personagens, ó, é o tigre e o menino. E na tirinha do Garfield, o personagem é ele, o gato, né? E aqui também tem a participação da aranha, certo? Então, toda tirinha é importante ter o quê? Os personagens, certo? Ó, as questões a seguir podem ajudar no planejamento da tirinha. Então, vocês precisam responder essas questões, certo? Ó, quem são os personagens dessa tirinha? Como eles são? Aí você vai dizer, vai escrever aí. Os personagens são Sigmund e Freud, certo? Tá logo aqui no título, né? O nome deles. Importante a tirinha de vocês terem um título, nome dos personagens, certo? E como eles são? Aí você vai dizer. Eles são dois animais. Um é preto e branco e o outro é laranja e branco, certo? Item B. Quantos quadradinhos há na tirinha acima? De que forma é feita a leitura desses quadradinhos? Observem aí na tirinha que são três quadradinhos, né? O primeiro, o segundo e o terceiro. E a leitura da tirinha sempre é feita da esquerda para a direita, certo? Da esquerda para a direita. É assim que vocês vão fazer, ó, esquerda, direita, certo? A leitura. Então, resposta. Há três quadradinhos. E a leitura é feita da esquerda para a direita. A leitura é feita da esquerda para a direita. Item C. Em relação às falas dos personagens, qual é a diferença entre a HQ, a história em quadrinho, apresentada na sessão leitura deste capítulo, e a tirinha que você leu acima? Você vai dizer aí qual é a diferença. Prestem atenção. A tirinha apresenta as falas dos personagens em balões. Ou seja, nessa tirinha aqui, ó, ela apresenta as falas dos personagens em balões. A HQ da sessão leitura não apresenta as falas dos personagens. Então, essa é a grande diferença. Repetindo. A tirinha apresenta as falas dos personagens em balões. A HQ da sessão leitura não apresenta as falas dos personagens. Item D. Cite alguns elementos da história em quadrinho da sessão leitura que também aparecem na tirinha que você leu. E aí, o que tem em comum? Ó, tem personagens, tanto lá na HQ tinha personagem como personagens, como aqui na tirinha tem personagens. Tem os quadros, né? Que para ser classificado como história em
quadrinhos. E tirinha, tem que ter os quadros. Lembrando que a tirinha geralmente é de 2 a 4 quadradinhos, certo? Não é muito não, como a história não. A tirinha ela é reduzida, é menor, certo? Ó, e na página 73 tem, vamos colocar em prática. E aí tem explicando que para produzir a tirinha você precisa seguir essas orientações, ó. Criar personagens, um lugar onde eles estão, certo? Na casa, na escola, no parque, onde esses personagens estão. É, pensar o que vai acontecer com os personagens, certo? Ó, a história deve ocupar de 2 a 4 quadradinhos, certo? Ó, então a história ela vai, ó, ocupar, pode ser de 3 e pode ser até de 4 e pode ser até de 2, tá bom? Não menos do que isso, não pode ser só um quadradinho e não pode ser 5, 6 quadradinhos, é de 2 a 4 quadradinhos, certo? Então vocês vão seguir as orientações dessas páginas para produzirem essa produção textual, que é a tirinha, tá certo? Lembrando que essa atividade contará como nota de produção textual. Assim como foi um anúncio publicitário que vocês fizeram, recebi anúncios muito bacanas, certo? Estão de parabéns. Os anúncios ficaram bem legais. E eu espero que a tirinha, tá bom, crianças, também fique bem criativa, bem bacana, tá certo? Façam com atenção, porque também contará como nota de produção textual para vocês, certo? Qualquer dúvida, podem me perguntar, tá bom? Se não entender alguma orientação, pode me perguntar que eu oriento novamente, tá certo? Beijos para vocês, a nossa aula ficando por aqui, tá bom? Tchau!